O irmão Anderson Basílico, o Senhor, nesta noite, Ele está fazendo algo novo sobre a tua vida. Ele te trouxe aqui porque Ele está entregando algo sobre a tua vida nesta noite. E o Senhor manda te dizer: não te preocupes, porque quem está no controle é Deus. Quem está no barco é Jesus. E quando Jesus está no barco, o barco não afunda. O barco pode tombar de um lado para o outro. As pessoas podem olhar e dizer: agora vai afundar. Mas o Senhor diz: não afunda. Sabe por quê? Quem está sendo o piloto desse barco é Jesus. E Ele é o piloto que está pilotando a tua vida. O Senhor te entrega uma vitória grande nesta noite. E o Senhor está abrindo a porta. Mais uma vez, quando eu olho para você, eu vejo porta aberta. O Senhor diz: mais uma vez, eu fecho a porta e abro a porta. Porque muitas das vezes é necessário a porta ser fechada e nós não compreendemos. Mas o Senhor está abrindo porta mais uma vez também sobre a tua vida. Meu Deus, está fazendo algo novo na tua vida. Recebe a tua vitória em nome do Senhor Jesus. Aleluia. Irmã Lohane, aleluia. O Senhor está dizendo para você, mulher: para que você está preocupada? Quando Deus faz a promessa, Deus se responsabiliza. O Senhor vai fazer tudo certinho. O Senhor vai trazer com saúde nesta terra. Porque a promessa foi dada por Deus, não pelo homem. Quem revelou a criança foi Deus, não foi homem. Então o Senhor vai trazer ao mundo. Louvado seja o nome do Senhor. Vai ser perfeição. Vai ser a coisa mais linda, assim o Senhor diz. Com inteligência sobrenatural. E vai ser grande levita na casa do Senhor, assim diz o Senhor nesta noite. Vai nascer para Jesus. É levita de Jesus. Para fazer a obra do Senhor. É algo extraordinário que vai, né, que Deus vai fazer sobre a sua gestação. E hoje o Senhor está tirando uma infecção de urina que ia estar atrapalhando a gestação. Mas hoje o Senhor visita aí e arranca essa infecção de urina e te entrega a vitória, viu? Você ia passar por grandes batalhas com essa infecção de urina, mas nesta noite Deus te entrega a cura. Recebe o teu milagre em nome do Senhor Jesus. Aleluia. O nosso Deus é maravilhoso, irmãos. Aleluia. Eu quero terminar, né, irmãos? Mas Deus ainda quer que eu fale, então eu vou falar. Enquanto Deus manda, eu falo. Enquanto Deus quer, eu faço. Recanta lá, basurianda. O Senhor está dizendo: filhinha, filhinha minha, é para machar. Está doendo, pastora. Pastora, só eu sei, eu estou gemendo, mas o Senhor diz: macha. As pessoas não estão te compreendendo, mas o Senhor diz: macha. As pessoas não entendem, mas o Senhor diz: macha. As pessoas não aceitam, mas o Senhor diz: macha. O Senhor está dizendo: filhinha, sabe por que eu te amo tanto? Tu tem um coração que ninguém consegue compreender. Sabe por quê, filho? O teu coração tem um dom do amor. O que muitos deveriam ter e não têm. Eu te dei o dom do amor. Você ama tanto e é decepcionada. Você acredita tanto e é magoada. Você só quer agradar, mas as pessoas não compreendem. Recanta lá, basurianda. Você quer ensinar, você quer mostrar o caminho certo. Você quer fazer crescer, você quer fazer se exaltar. Mas as pessoas não te reconhecem. As pessoas acham que você é mandona. Acham que você quer ser superior. Acham que você quer mandar na vida. Mas o Senhor diz: filha, eu te escolhi. Recanta lá, basurianda. Eu te escolhi como cabeça. É como cabeça, filha, e não como cauda. Te prepara, filha, sabe por quê? Sabe qual é o teu limite, filha? É o céu, porque na terra não terá limite para ti. Eu te levarei aos quatro cantos desta terra. Recanta lá, basurianda. Ei, o homem querendo ou não, eu vou levar. Os filhos querendo ou não, eu vou levar. Pode levantar quem quiser. Quem escolheu fui eu. E eu te levo aos quatro cantos desta terra. Recanta lá, basurianda. Vou eu te levar, filha. Vou eu te levar. Filha, estou eu preparando a viagem. Quando tu disse que queria retornar no Pará, filha, não é porque tu quer, porque eu quero te levar lá. Sabe aonde a terra de humilhação eu levo? Sabe, filha, vou eu te levar por esses dias lá em Brasília, ó. Vou eu passear com você na terra da humilhação mais uma vez. Na terra de Lodebar. Na terra onde não comia. Na terra onde não bebia. Na terra onde foi desprezada. Na terra onde te humilharam. Na terra onde te jogaram. Na terra onde jogaram você para fora. Onde colocaram você para dormir pelas ruas. É lá naquele lugar que eu te exalto. E que eu
te levanto e mostro que eu sou Deus na tua vida. Recanta lá, basurianda. Tenho eu por ti coisas grandes. Coisas grandes. E eu digo, filha, continue cuidando dos meus pequenos. Porque quando tu cuida dos meus, eu não deixo faltar nada para ti, ó. Eu te visto, eu te calço, eu te sustento. Ninguém está compreendendo porque eu te tirei daquele lugar. Tem pessoas que estão questionando e dizendo: não podia sair agora. Não era tempo de sair do trabalho. Nós vai passar perto. Aí o Senhor está dizendo: ei, exerça a fé e confia no Deus que tu serve. Porque eu derramarei sobre a tua casa a minha glória. Recanta lá, basurianda. Recanta lá, basurianda. Sou eu Deus, filha. Sou eu Deus que te renovo nesta noite, ó. Olha aí, ó, tá descendo o renovo, ó. Olha aí, ó, recebe, ó. Recebe, ó. Recebe, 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 ó. Recebe, ó, renovo descendo, ó. Olha a glória de Deus descendo sobre a tua cabeça, ó. Recebe aí a glória de Deus sobre a tua vida aí, ó. Recebe, filha, ore canta lá basurianda, ore canta lá manaste cantas. Sou eu Deus que faço, ó, sobre a tua vida, ó. Sou eu Deus que estou movendo, ó. Filha, sabia que eu levanto os teus pés de taquaral? Sabia que eu estou preparando a mudança já, ó? Estou eu preparando tudo já, ore canta lá basurianda, ó. Eu já te mostrei até a cidade, ó. Sabe por que eu disse que não era tempo aquele dia? É porque eu estava preparando algo. Está chegando perto da mudança, ó. Vou eu levantar você, ó. Estou eu preparando uma nova congregação para tu tomar conta, ó. Te canta lá, basurianda, onde tu vai operar. Através das tuas mãos, sinais de prodígio, porque eu vou te usar. Coloquei nas tuas mãos dom de cura, filha. Quando eu mandar, toca, toca. Quando eu mandar, coloque a mão na enfermidade, coloque. Porque vou eu curar os enfermos através das tuas mãos. Recebe o teu milagre. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Aleluia. Santo, santo é o Senhor Jesus. Aleluia. Aleluia, aleluia. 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 Santo, santo é o Senhor Jesus. Aleluia. Esse é o Deus que nós servimos. Esse Deus faz coisas sobrenatural, amém? O Senhor está dizendo, Thaís Lene, aleluia. Não gosto de passar revelação para minha família, mas Deus está mandando, eu tenho que passar. O Senhor está te dizendo assim, filho, cuidado. O Senhor te livrou do vale da sombra da morte. E o Senhor está preparando algo para a tua vida. Mas o Senhor manda te dizer, cuidado. Porque tem uma pessoa que te abraça. Tem uma pessoa que te abraça e diz ser tua amiga, mas está te apunhalando pelas costas. Esta pessoa não é a sua amiga. Por esses dias Deus vai ocasionar algo e você vai saber que não é sua amiga, que por trás está te defamando. E o Senhor também diz para você: eu preparei um varão novo para a tua vida. O Senhor está enviando um vaso para casar. O Senhor diz: não vai morar junto, vai casar. Eu vou pôr aliança no teu dedo. Quando eu olhava para você, eu via a aliança entrando na tua mão esquerda. E o Senhor dizia: vou eu colocar a aliança na mão dela. E vou eu honrar ela nesta terra. Estou eu preparando o cônjuge dela, que vai amar, que vai cuidar, que vai respeitar tanto ela como as filhas dela. Estou eu já preparando. O Senhor diz: antes de terminar o ano, esse conjugo que Deus preparou está chegando sobre a tua vida. Aleluia. Pode dizer que não quer, não tem problema. Porque quando Deus ordena, irmãos, está ordenado. Um dia na cidade de Edéia, eu disse para a moça: irmãos, olha como Deus faz. Eu fui pregar na cidade de Edéia. Era mês de dezembro, né, amor? Novembro, né? Fui pregar em novembro na cidade de Edéia. E tinha uma jovem lá, eu olhei para ela e disse assim, ela estava até como a minha filha em pé na porta. Eu disse: ei, o Senhor manda te dizer que em dezembro você casa. Antes de terminar o final do ano, você está casada. Ela disse: em um mês eu vou namorar, casar e tudo. Eu falei: vai. E ela disse: não tem nem pretendente. Eu disse: mas Jesus já está enviando. Passou, irmãos, um tempo, ela enviou o convite para mim, mas meu esposo está indo no casamento dela. Ela casou, foi dia 31, né, de dezembro. Mas
casou em dezembro, né, irmãos? Casou antes de terminar o ano, no último dia do ano. Mas ela casou. Em 30 dias ela namorou, arrumou o noivo, né, irmãos? Nem conhecia, Deus preparou, noivou, casou. Está super feliz até hoje, para a honra e glória do Senhor. Por quê, irmãos? Porque quando Deus quer, Deus acelera o processo. Deus, ele não tem esse negócio, irmãos. Antigamente nós esperávamos 10 anos por uma vitória. Hoje não. Hoje Deus revela hoje, cedo, quando é de tarde, nós estamos recebendo a bênção nas nossas mãos. Vai depender de você para receber, né? Mas a Thaislene é um desafio que Deus fez com ela nesta noite. Porque às vezes é incrédula. Aí o Senhor está dizendo assim: pois ela não quer, mas vai casar. Louvado seja o nome do Senhor. E tem joelho no chão pedindo esse esposo já há muitos dias, né, irmãos? E quando o joelho de uma mãe dobra, não tem céu que não se abre diante do clamor de uma mãe, né? E eu sei que Deus está preparando, né? Deus vai fazer algo sobrenatural. Vou eu estar vindo aí para o seu noivado e para o seu casamento, muito breve, né, irmãos? Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia. Tuane, o Senhor está nesta noite arrancando uma enfermidade, estava iniciando sobre o seu útero. Nesta noite o Senhor está arrancando a dor que você sentiu, fica latejando, era uma enfermidade que estava iniciando sobre o seu útero. Mas nesta noite o Senhor está visitando e arrancando o início de um tumor sobre o seu útero. Nesta noite o Espírito Santo de Deus arranca esse tumor e te entrega a cura nesta noite. O Senhor também está repreendendo nesta noite o espírito de ansiedade sobre a tua vida e te entregando a tua vitória. Receba o teu milagre em nome do Senhor Jesus nesta noite. Amém?